Brasil inteiro aqui agora vai cantar, porque tem gente do Brasil inteiro aqui. Não vou negar que sou louco. O brasileiro faz música. Barretão, eu quero me lembrar de tudo, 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 tudo. Paz e amor é o que eu quero pra nós. O brasileiro faz emoção. O brasileiro faz festa. E quando junta tudo isto, dá Barretos. Barretos 2017, a festa do brasileiro. A festa do Brasil. E a gente faz amor e bagunça toda a cama. E a gente faz amor, rola no chão, um beijo e se arranha. E a gente faz amor. E a gente faz amor e bagunça toda a cama. E a gente faz amor, rola no chão, beija e se arranha. E a gente faz amor. E a gente faz amor. Rami Thiago, começando mais uma Arena Barretão especial. Especial porque hoje tem sorte, está bom, da nova geração. E tá aqui do meu lado, Lobé. Olha nós outra vez aí. Satisfação, irmão. Que bom estar aqui com você, viu? Sucesso todo o Brasil. Satisfação, minha. Tá te revendo, faz dia que nós não se trompamos por aí. Faz uns dias, bom, né? Você tá lá no Mato Grosso do Sul e eu aqui no Ribeirão. Tô lá, só vendo tu e o Você vinha muito pra cá, né? Agora deu uma parada, né? Deu uma parada. É. Agora eu peguei umas férias, né? Você não quis tomar uma garapa? Fui pro... não quis mais. Como é que tá a sua vida, meu filho? Tá bom demais, estamos aí, né? Viajando muito, fazendo show. Graças a Deus. Era isso que você queria? Era mesmo, né? Era isso? Era. Até mais do que eu queria, né? É, mais, né? Mas tá bom, a gente Deus tá... Deus é bom. Começou 2017 bem aí, graças a Deus. Bastante shows. Graças a Deus, aí na medida do possível estamos trabalhando bastante. Bom. Vamos lá, Lobé, aqui no Arena Barretão, música de trabalho. Eu não sei se é pra sempre ou se vai ser só por enquanto. E depois desse beijo a gente consegue parar. Pode ser que amanhã cada um vai estar no seu canto. Ou talvez nosso canto esteja no mesmo lugar. Ai, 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 ai. Se a gente somar o nosso destino com nossa vontade. Ai, ai, ai. Ai, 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 naturalmente a gente sente. O amor é feito tempestade, chegar de repente. Naturalmente a gente se rende. Não adianta teimar, no final o amor sempre vence. Naturalmente. Oh, ai, natural. Lobé, uma salva de palmas. Naturalmente. Essa música é bonita, Lobé. Essa música aí. Você fez até um falsete aí agora, né? Você viu? Foi longe, você viu? Tiagão, você tá firme, né? Firme, graças a Deus. Feliz demais. E o Barretão, senhor, vai estar aquecido? Barretão, do dia 17 a 27 de agosto. Quem vai fazer isso? Você já tem alguém na programação da festa? Ah, assim, a única certeza que já tá fechado, que é o Gustavo Lima, que é o embaixador da festa também, esse ano. Também, né? Gustavo Lima foi o recorde de cantar aqui no Barretão, né? Rapaz, foi bonito de ver. Foi bonito. O homem era mais de 7 horas da manhã. Ele vai cantar até as 6 da tarde. Vai começar às 3 da manhã até as 6 da tarde. Rapaz, era 7 horas da manhã, moço. Que é aquilo, bicho? Isso, ainda foi comer pastel lá na feira. Subiu a arquibancada, foi Alô, lá em cima. Alô, Gustavo Lima, tá devendo uma visita também, irmão? Antes você ia de tudo quanto é lugar. Primeiro companheiro lá em São Paulo. Agora, depois dá aquela prumada, faz musculação, aí não volta mais. Aí não vai mais. Aí não volta mais. Mas isso aí,
Vamos cantar o modão? Vamos. Vambora, chega o bambu. Aô, Robitia. Entrou na minha vida de um jeito, eu não sei explicar. Chegou de mansinho sem bater na porta, não pediu pra entrar. Virou minha cabeça, me deixou perdido, sem teto e sem chão. Bagunçou o meu coração. Eu te confesso, vou lhe ser sincero, tô gostando demais. Se existiu outro alguém em minha vida, ficou lá pra trás. Deixa a cama arrumada, jogou pra tua casa. E a gente se pega na porta subindo as escadas. E a gente faz amor e bagunça toda a cama. E a gente faz amor, rola no chão, beijo e se arranha. E a gente faz amor. A gente faz amor e bagunça toda a cama. E a gente faz amor, rola no chão, beijo e se arranha. E a gente faz amor. E a gente faz amor. Bolerão arrumado. A gente, como é que chama essa música? A gente faz, a gente faz amor. Muito boa, viu? Uma composição minha do Robin. Bom, parabéns. E do Magnão. Eu acho que vocês acertaram a moda. Bonita, a moda é boa. Não, falando sério. Graças a Deus. É só trabalhar mais essa música, né, Lovés? Você gostou? Com certeza, gostei muito. Qual da moda. Qual que é a nota pra música? Você que é jurado lá do Silvio Santos. Rapaz, eu eu gosto demais de modão, inclusive eu escrevo bastante modão também. É bom demais. Nota 10, né? Bolerão chique, obrigado, né? Obrigado, obrigado. Top demais. Ó, já que estão falando de modão, essa música aqui eu nem gravei ainda. Música que eu escrevi junto com o Walter Filho. E é isso aí, é o negócio do modão, eu gosto muito de escrever modão. E essa música parece que, quando ela saiu, parece que já era antiga já. Chama Meu Despertador. Meu Despertador com Lové aqui na Arena Barreto. Em cima do criado mundo ainda existe um despertador que sempre marcava a hora que ela saía depois do amor. É natural que ele hoje tem sua função muito ameaçada, pois nem dormir eu consigo, não tendo ao meu lado a mulher amada. Não sei o que eu fiz pra merecer isso. Fui um bom amante, um grande amigo. Ela foi embora, saiu porta fora, sem nenhum sentido. Sei que o nosso caso era sem compromisso. O pior de tudo é que eu sabia disso. Mas o apaixonado fica cego, surdo, sem nenhum sentido. E despertador que me faz acordar pra sofrer bem cedo, pois o meu despeito não quer me largar. E despertador, não vou te silenciar, pois tenho a esperança de vê-la ao meu lado quando você tocar. Ô, bem! A salva de palmas. Bonita essa música. Bonita. Uma Guarânia bacana, né? E é bem daquele estilão antigo mesmo, a bem história, bem estilão, né? Antigo. Já que vocês estão falando em modão e moda antiga e tal, vamos cantar uma moda antiga aqui? Vamos. E aí, ó. Outra vez eu cheguei tarde. Linda. Ô, Daniel, hein? E te encontro acordada e me olha com desejo, mas não me pergunta nada. Dá o cheiro de outro alguém e o sono de outra cama, mas me abraça com ternura e jura que me ama. Tenho te esquecido tanto,
dos lugares onde andei. Já dormi em outros braços, em outras bocas acordei. Hoje eu voltei pra casa, então minha te encontrei. Descobri que eu te amo quando eu te abracei. Hoje eu sei, hoje eu sei que na rua ninguém me adora, enquanto aqui dentro o amor me devora. É aqui que mora a felicidade. Hoje eu sei, hoje eu consigo ver o que antes não via, o seu encanto, a sua magia. E só com você faço amor de verdade. Rob Thiago interpretando, cantor João Paulo e Daniel. Isso é grande. Demais, aí é isso que eu falo, Lobé. Todo lugar que você chega, as melhores músicas eram aquelas que se tornaram clássico. Isso já vai para a todo mundo geração. Nunca. Você vê, é o pessoal cantando, Zezé de Camargo, é Milionário Zé Rico, é João Paulo Daniel. É aquela essência da música. Eu sei que tem essa renovação de show, né? Mas é sempre bom relembrar, né, esses grandes sucessos. É bom demais. Inclusive, hoje vindo para cá, encontrei. Peguei a mesma van junto com o Matão. A gente veio conversando bastante. Meu Deus do céu. Eu sou Lobé, muito fã do... Mas eu tô demais. Cansado. Ué, e você aqui? Você tá indo pra onde? Tem uma música do Matão que quase ninguém conhece. E aí um dia eu vi um vídeo de um pessoal cantando essa música. Falei, mas essa música é muito parecida com o Matão, rapaz. Aí um dia a gente tava fazendo show junto, não lembro onde. Encontrei ele no hotel. Falei, rapaz, tem uma música pra te mostrar. Tua cara, parecia demais com você. Aí ele falou, então leva depois lá no meu quarto, lá que agora eu vou bater um almoço, aí você leva lá pra nós. Aí peguei, Matão! Aí levei pra ele, rapaz. Ué, mas cara que você bota é minha cara. Essa banda é minha, pô, tá louco? E a música é lindíssima. Faz um pedacinho dela. Lembra aí um pedacinho dela aí, vamos ver. Já tentei de tudo pra esconder essa minha paixão. Menti pro meu mundo, enganei meu próprio coração. Por quanto tempo te amei, sempre vou te amar, e no desespero por caminhos incertos vaguei, menti pra mim mesmo. A verdade jamais encontrei. Por quanto tempo ainda vou me enganar? Sempre te amei, sempre vou te amar. Todo mundo saindo no final de semana, mais uma vez eu tô ficando em casa, não reclamo. Namora pra você ver, namora pra você ver. Se tem churrasco, cervejada, a galera liga, ela vira um grude, não dá pra arrumar uma briga. Namora pra você ver, namora pra você ver. Ei, dá pra escapulir o povo vigiando a gente. Quando eu namoro eu sou fiel e quem ama não mente. Só de vez em quando que eu
não sou santo. Namora pra você ver, ou você perde ou você ganha. Não vai ter jeito de levar ninguém pra cama, mas dá vontade de um trenzinho diferente. O que os olhos não vê, o coração não sente. Namora pra você ver, ou você perde ou você ganha. Não vai ter jeito de levar ninguém pra cama, mas dá vontade de um trenzinho diferente. O que os olhos não vê, o coração não sente. Namora pra você ver. Toca uma moda minha aí, vai. Vamos cantar uma de João Paulo Daniel. Essa que você vai cantar na arena? Qual que é? Qual que você fala? Uma moda sua. Que tom? Não, eu ia cantar uma de João Paulo Daniel. Vamos. João Paulo Daniel. Eu tô com vontade. Então vai, do João Paulo. Solta a voz. Sol. Outra vez. É bom, hein? Cheguei tarde. Você quer saber por onde andei? Quase morto. E saudade, meu amor, pra você eu guardei meu coração carregado de amor, tendo que se ausentar, abatido, só penso. Seduzido, só penso em você. Então se solta, faça que eu faço. Me dá um abraço, cuida de mim. Pra que ciúmes, solta do céu. Vem pra beijar. Obrigado. Ei. Ei, mas tem umas modas que marcou tanta vida. Nossa, da gente, meu, né? Deus do demais, céu. Você, Robert, é principalmente você que tem um timbre meio da levada ali do Daniel ali, né? Eu, assim, fã... Daniel, meu irmão, meu amigo, Daniel, parceiro, companheiro. Um dia eu perguntei pro Daniel, o que você acha, cara? O que tá acontecendo com a música sertaneja? Ele falou assim pra mim. A resposta foi seca e franca. Juliano, nós já tivemos a nossa fase. É. Deixa os meninos se divertir. E verdade, é um cara consciente, um cara bacana, torce para todo mundo, não tem aquele negócio de individualidade. Ele é fantástico. É uma pessoa, então foi verdadeiro, homenagem a você. Essa música, nós já cantamos essa música várias vezes junto. O Lobé deve estar com quantos anos, mais ou menos? Tô com 27. 27, eu tô com 54 anos. Então você vê que já teve, né, já cantava, já fazia o trecho e ele tava aí. E hoje é um ídolo no Brasil. Um ídolo. Mas eu olho ele me vendo. Às vezes, verdade, Vila Beto, eu não. Ah, eu me sinto honrado. Às vezes eu vejo um artista com chapéu na cabeça e eu falo, puxa vida. Porque eu, Lobeto, eu tentei imprimir o chapéu na cabeça do cowboy no Brasil e consegui. Esse estilo de chapéu de cowboy aqui, eu tenho grande parte nisso. O primeiro a usar o chapéu, mas foi um chapéu meio que foi da Jovem Guarda, mas não foi foi o Juliano César mesmo, estilo de bota, roupa country. Então consegui. Eu fiz o Rio Negro botar um chapéu na cabeça, e fiz o Brasil. E eu não queria que acabasse isso dentro de uma festa do peão. O cara fala, eu tenho que vestir daquele jeito, porque senão o pessoal não quer, ou uma gravadora não quer, sei lá. Mas eu acho que você nunca deve tirar o chapéu da cabeça. Claro. O Sorocaba também, você tirar o chapéu da cabeça, fica parecendo o Gato Félix, eu já falei pra ele. Porque ele sem chapéu também não tá apagado, né? Mas é verdade, é porque ele gosta também, é o cowboyzão, né? E eu vim do interior, né? Então, morei em fazenda, desde os 3 anos de idade eu já morava em fazenda, trabalhei em fazenda, então... Sempre, o chapéu sempre esteve presente na minha vida, né? E quando eu comecei na música, comecei como compositor, fiz algumas duplas na minha cidade, lá em Bela Vista. O nosso foco era a moda de viola mesmo. Apesar de eu não tocar viola, né? Eu fazia base de violão, fazia primeira, e eu tinha um parceiro que fazia viola. Tocava bem viola.
E a gente fazia moda de viola mesmo. Tinha o Carreiro e Ronaldo Viola Praiano. E na época tava aparecendo ali no estado Jades e Jades, o Batoi Fernando, Breno Riz, Marco Viola. Então o estilão nosso era de violeiro. E o violeiro ele é chapéu, bota e fivela. Jades tem história boa com eles. Toca um modão aí do Tchão, 6-3, vambora. Do Tchão? Lá vem Rob e Thiago aqui na Arena Barreta. Modão! Você sabe a Grande Montanha? Vai, puxa, vai, vai então. IP Florida. Faz em mim, faz em mim. Quando há muitos anos fui aprisionado nesta cela fria, no segundo andar da penitenciária, lá da rua eu vinha. Quando o jardineiro plantava um ipê, e ao correr dos dias ele foi crescendo e ganhando vida enquanto eu sofria. O meu ipê florido junto à minha cela hoje altura de minha janela. Só uma diferença há entre nós agora. Aqui dentro as noites não tem mais aurora. Quanta claridade tem você lá fora. Fortuna, IP Florida, Paraíso, que já teve aqui no Mococa e Paraíso cantando essa música aqui. É fantástico, né? Demais. Bom, queria falar como é que tá aí o lançamento, essa música, o Bolero lançou agora. Tem um clipe no YouTube. Tem um clipe no YouTube. Como é que tá lá? Roda tá Thiago no nosso canal. Só do pau tá caindo a fogo, batendo milhão, tá dois milhão, fúria, três milhão, quatro milhão. É. Lobé já tá com uns milhão também lá? Tô com... Um milhão de conta pra pagar lá. É milhão no bolso. Se não pagar o trem lá, não sobe o YouTube. Conta de luz, conta... Mas você não dá uma injetada no YouTube, não vai? Não pruma? A internet hoje é lá. A gente nunca injetou assim. Você fala pra... Pra dar impulsionado o trem, não tem um negócio assim? Não, a gente faz trabalho. É igual eu fiz naturalmente. A gente gravou um videoclipe lá em Ubatuba, fez um negócio bacana, contratou umas meninas bonitas lá, ator lá. Não dá retorno. É, fez um videoclipe nós bacana. Essa feiura, o trem não sobe. Nós não tem jeito. Tem que colocar umas mulheres bonitas. Aí fizemos um videoclipe bacana, soltamos na internet, né? Então, aí a gente já tem o termômetro, já tem o ganho ali. Tem um povo aí que põe as dançarinas do cabaré, põe não sei o quê, põe... Tem que ficar bonito o trem. Senão não vai. Tem que ficar bonito. O trem tem que ficar bonito, moderno. Não jogar o sapato na cara do caboclo lá. Não. Mas é impressionante, né, Juliana? As coisas como mudam na sua época. A gente pegou essa época também de pôr o CD debaixo do braço, o disco, né? E ir nas rádios e tal. Você vê que hoje, primeiro, o termômetro é a internet. Você solta. Dali você vê se aquela música ganha força futuro. Mesmo pra depois você... Hoje a internet já dominou o mundo. Já, já vamos embora. Dá um som maior, canta uma moda minha aí. Aí, ó. Olha pra mim. Não estou nada bem. É que sem você eu não sou ninguém. Com palavras me fez acreditar e me prometeu que nunca ia me deixar. Te liguei pra te dizer, meu bem, quero te encontrar sozinha, sem ninguém. Pra te amar até o amanhecer, depois me aconchegar sonhando com você, meu bem. No DVD, o Mato Grosso cantando essa música comigo. Jades cantou também comigo. Ah, é? Porra, essa moda é espetacular. A gente foi na gravação do DVD, você tá de parabéns, tava lindo.
cenário bonito, as participações, o repertório perfeito. A gente que é fã seu já conhece um monte de música sua. Parabéns. Presidente Hussein, também o nosso amigo diretor, vice-presidente. O Jerominho é o quê? Vice-presidente? O Jerominho é tesoureiro. É o que cuida da porva. A porva. Bodinho. Bodinho, diretor cultural, o homem que contrata os shows. Ô, diretor cultural, esse ano, final do rodeio, que vai ser no domingo, último, você põe o Juliano César, põe o Robert, põe o Lobé, nós três, que é cara da festa do peão do último dia. Aí, viu? Explodiu. Agora, se você quiser botar funk, você põe também. Vambora, Robert, canta mais um aí também. Vambora. Fica comigo. Olha lá quem eu vejo parada, deitada na minha cama, olhando pro nada. É a mulher da minha vida. Bom dia, amor, você é a flor e perfuma me inspira. Como eu queria parar o tempo pra aproveitar ainda mais os momentos que eu vivo com você. Momentos de pura magia, de alegria, eu preciso te dizer. Fica comigo, fica comigo, amor. Eu te preciso. Fica comigo, amor. Gente, eu vou falar agora da Predileta, o produto direto da fazenda para sua mesa. E eu vou te falar uma coisa para você. Não falta na minha casa, não pode faltar na sua, porque aqui é saúde e tem variedade. E é tanta qualidade porque está em quantos países, meu amigo? Nós estamos em 57 países, Juliano, e tem uma coisa muito interessante para você, dona de casa. É uma empresa brasileira feita por brasileiros que está dando emprego para nós, brasileiros. Uma empresa que tirou o açúcar, reduziu o sal, reduziu o açúcar, busca uma alimentação mais saudável para você. Aquele gostinho da comida da nossa avó está aqui no produto predileto, no nosso molho de tomate, na nossa goiabada, no nosso milho, nos nossos ketchups. Você compra um produto com alta qualidade, com preço muito bom e principalmente muito saudável. E por falar em saúde, Juliano, hoje uma grande parte da população brasileira sofre de pré-diabetes, que é uma taxa alta de glicose. Então a Predileta tem um produto para diabético, que é a geleia Diet. Muito boa, sem açúcar, feita com sucralose, que é um adoçante que não deixa aquele amargor residual dos outros adoçantes. O diabético pode comer. O diabético não só pode, como deve. Uhum. E o pré-diabético, que já deve começar a se preocupar para não virar diabético e começar a reduzir o açúcar. Então, a Predileta já tem esse produto específico para ele. Além também, Juliano, das geleias gourmets. A gente tem uma geleia de menta e uma geleia de pimenta, usada para comer com carnes, acompanhando churrascos. Nossa, é muito gostosa e saborosa. É maravilhoso, hein? Eu estava vendo aqui, aí as embalagens também, ó. Esse é um molho premium. Nossa, esse é top, hein? Top de linha. É igualzinho ao molho italiano. A gente faz ele. Também temos ervilha, temos ketchup. Isso. E tem o milho, vários produtos aqui. Tem muito produto, tem sopa. E está vindo novidades que a gente vai estar lançando com certeza no teu programa, que você é um cara que todo mundo no Brasil admira pela sua simplicidade e pela sua honestidade. Então a gente fala muito isso para a Predileta. Quando você for no supermercado, consumidor, consumidora, procure a saúde da sua família, procure a marca do coração. Predileta, feita com amor para você e para sua família. Pedacinho numa moda comigo. Ixi, do que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Predileta, direto da fazenda pra sua mesa. Um sorriso, um abraço, um beijo, um olhar, um gesto de carinho. Há mais de 25 anos, a Predileta está presente na vida de todos os consumidores.
O segredo para se tornar uma das principais indústrias de alimentos do país é simples. Fazemos tudo com amor. Predileta. Feito com amor. Uma coisa à toa, uma brincadeira, pode ser o bastante pra desmoronar um castelo de amor. Foi por um acaso, e naquela noite eu cheguei em casa meio embriagado, falando bobagem. Você foi me ouvindo e me analisando, e naquele instante vi você chorar e correr pro quarto. Fez as suas malas e depois partiu. Eu gritei seu nome da porta pra rua, você nem me ouviu. Era por acaso meu aniversário, meus amigos me fizeram festa, cada um quis me cumprimentar. E ao chegar em casa fora do horário, você não lembrou do meu aniversário, preferiu partir e não me perdoar. Oh, salva de palmas, Lavé! Música e boa, Guarana bonita, chonada demais, né, Robert? Essa é do Matão também? Essa é do Matão também. Isso, Matão, rapaz. Matão, velho. Canta aí, modão pra nós. Robert, vamos lá. Essa é boa. Chique. É, do parceirinho de Franca ali. Só cabelão! Então vai. Só cabelão, vamos lá. Aqui no Arena Barretão. Que você quer voltar. Alô, Divino! Divino! Alô, Rio Negro, Senhor! Quem sou eu pra recusar o amor supera tudo? Preciso do seu olhar. Não tenha medo da sorte, ela não vai castigar. Quem ama sempre perdoa. Por isso vou perdoar. O frio da madrugada já surrou meu corpo. Nessa cidade quase fiquei louco. Saudade é fogo e vai queimando aos poucos o coração. Sozinho na madrugada já briguei com a sorte. Falei com meu Deus, por que não mande a morte? Sem esse amor nada mais importa, a vida perde a razão. Rob Thiago aqui na Arena Barretão, quebrando tudo. Isso é moda, interpretando o Negro Solimão. Em Assunção, capital do Paraguai, quando eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. E ao som dessa guitarra, quando barbos a cantar, galopeira, galopeira, eu também entrei dançar. Galopeira. Mais te esquecerei, galopeira.
saudade, pra minha felicidade, Paraguai eu voltarei. Pra minha felicidade, Paraguai eu voltarei. Paraguai, aquele abraço! Ei. Tá com a goela boa, hein, rapaz? Eu não sei. Você canta harto, moço. Eu canto todo jeito. Nossa senhora. Rapaz, eu sou mecânico, já fui açougueiro, frentista de posto. Touro de tudo. Eu sou caminhoneiro, tudo que você pensar eu já fui. Check boiadeiro. Você é firme, check Você é firme. Já vendi bilhete, bilhete, graxate. Já fui tudo isso aí. Você quer cantar é mãe. É óleo. Você é forga. Gente, então, nossa história é meio parecida também. Já fui de tudo. Já fui de esqueleteiro, bem, lava jato. Eu plantei abacaxi, tomate, com coisa que ninguém plantou no Brasil. Uma pitanga danada. Ah, porque eu plantei. Ah, conversa fiada. Gosta de cavalo? Gosta de cavalo. Já montou em rodeio? Rapaz, eu já profissional não, mas a gente fazia arte bastante na fazenda, hein? Mas você topa, né, fazer uma chineteada aqui no Barretão esse ano? Será, rapaz? Pega um bezerro, mano. Tô destrenado, velho. Não, mas você vai, já vai preparando, entra na academia, entendeu? Fazer abdominal, deixa as pernas fortes e deixa o pau cair. Vou lá na chácara do... Põe o capacete, seja lá o que Deus quiser. Vou dar uns treinos na chácara do Éder Arce. É. Traz o Sorocaba. Alô, Sorocaba, vem fazer uma chineteada aqui no Barreto, você é cowboyzão. Vem aqui, irmão, pra nós fazer. Eu faço uma, você faz a outra. Nós faz duas surtas, duas chineteadas. Vambora, põe na corda com nós aí. O Sorocaba, ele é bom, viu? É, mas cavalo, tem que vir. Vamos fazer o Dia do Bem, eu e o Sorocaba aqui, hein? Dia do Bem, nós vamos fazer duas chineteadas aqui. Sortar dois touros pra não, nós. Aí explodiu. Não, aí explodiu. Vambora, eu topo essa parada com você, irmão. Aí explodiu. Aí, mas o modão? Vamos. Então, vambora, o que você quer fazer? Quem, eu? Não, eu canto o que você quiser, deixa, então. Canta uma moda de vocês aí. Vamos agradar o Bodinho, então? Vamos fazer uma moda que ele gosta. Faz pro Bodinho aí. Vamos lá, Bodinho. Dá um dó maior aí. Quer do dó? É. Nossa senhora. Alô, Bodinho, pede pro essa, meu filho. Ele pede essa música toda vez, viu, Juliano? Só capilão! Só capilão. Eu não vou te olhar nos olhos, tenho medo. Eles podem revelar o meu segredos. Eu pensava estar curado, foi engano, tudo errado. Pois passou te ver de novo, mas eu não resisti. Vou fingir num esforço sobre humano. E faz tempo eu te esqueci e não te amo. Vou levar essa mentira até o fim, até não restar em mim nenhum traço desse amor. Eu não posso me entregar à tentação que ao meu pobre coração trouxe tanto de sabor. Eu vou te jurar que não há mais sentimentos. Se preciso for invento, que tem outra em minha vida. Eu vou te dizer que não és mais minha amada, mas que não me oponho em nada se quiser ser minha amiga. É melhor te evitar, reprimir os meus desejos. Um adeus, nada mais, sem o gosto dos seus beijos. Moda, alô, Bodinho, tá apaixonado, hein, Bodinho? Moda, hein? Ricardo, abraço, esse é Bodinho, gente fina. Lobé, vamos fazer mais uma moda com você? Opa! E para que nosso programa já tá chegando nos finalmente. Finalmente. E eu queria agradecer a presença. Obrigado. Assim, com muita satisfação de vocês dois, que eu tenho muito carinho por vocês. Né? De verdade. A gente que agradece. De verdade. Além da batalha de vocês de muitos anos, o sucesso está chegando. Está aparecendo aí, a música, vocês estão com música boa, cada vez mais buscando qualidade, e daqui a pouquinho chega. Né? Deus vocês estão batalhando, deu certo. Esse menino tem um caráter bacana, gente boa, tem carismático. Obrigado. Você é um cara que tem um coração bondoso. Obrigado. E a gente fica muito feliz. E eu espero esse sucesso o mais rápido possível. E Deus vai abençoar vocês. Amém. Nós. Viu? Deus nos abençoe. Em breve sempre. Aí, se Deus quiser. Obrigado. Fico muito feliz. Boa, e Lobé, dizer que
Você é meu parceiro, tá? Desejo todo sucesso do mundo. Obrigado, continua com essa humildade, essa simplicidade. Às vezes a gente fala pelas redes sociais. Verdade. E eu tava até... É, você fala, ô, cowboy. É. Aí falou, rapaz, e aí, bom? Não responde mais. Né? Depois de uma semana ele responde. Não é porque eu sou meio fracassão mesmo. Mas eu tô aprendendo, eu tô com um seguidor. Às vezes eu entro aqui esse filminho lá do Instagram... E entra muita gente querendo falar comigo, aí eu vou falando e vou... Aí você perde o foco. Foi, né? Esse dia eu tava lá... É, igual eu também, rapaz. Aí a minha mulher chegou lá no quarto e falou assim, oh, você tá... Fala, não põe esse boné feio, que você tá feio lá no vídeo. Ela tava assistindo. E sobe aqueles coraçãozinhos, aqueles trem. Mas aquilo me enche de orgulho, que eu vejo gente do Mato Grosso, do Minas Gerais, do Pará, do Norte, do Nordeste, querendo falar comigo e falando das minhas músicas, que é meus fãs. Então... Eu só tenho que agradecer a Deus por esses méritos, né? De repente você não tem noção, a gente está aqui na televisão, para o Brasil inteiro, e a gente não tem noção de tanto de fãs, de pessoas que Verdade. Gostam da sua música, do seu trabalho, de você, o carinho, o respeito. Isso a gente tem que ajoelhar no chão e agradecer a Deus sempre. E a Rede Vida, onde a gente está falando aqui para milhões de pessoas católicas, milhões de evangélicos, milhões de pessoas de fé, e a gente, eles sabem o poder da fé. A gente tem um programa aqui do Padre Alessandro e de vários padres aqui da Rede Vida, que eu tenho até vontade de ir. Tem um Silvio Brito, que eu quero trazer o Silvio Brito para fazer um especial. Viu, Silvio Brito? Eu quero fazer um especial, um programa inteirinho com você, porque eu tenho um carinho por você muito grande. E a todos os pessoal, os apresentadores da Rede Vida, para vir no meu programa, ou eu ir até vocês. Mas eu queria te agradecer do fundo do coração por tudo que você tem feito para a nossa música sertaneja. Obrigado, que é isso. Eu que agradeço aí, mais uma vez, a oportunidade de estar participando do teu programa aí. Tá junto de você, tá junto dos meninos, Rob Thiago. Cantaram os modão aqui, rapaz. É bom. Obão, né? O trabalho deles é brutíssimo. Obrigado, viu, parabéns, viu? Obrigado. Participei do show deles aqui, inclusive, aqui no Barretão. No Sertanejo na Roça. Sertanejo na Roça. Verdade. Sertanejo na Roça. Vamos fazer um seguinte, então. Vamos encerrar nós quatro cantando um modão. Um bom. Toca um bom embolado aí. Então vai. Toca daqueles mais do Tião Carreiro, mais antigo, não tem? Do Tião? É, do Tião. Brasília. Quer um amargurado? Não, amargurado ninguém já amargou a batida. Vamos pegar um. Pagodão em Brasília. Agora de Brasília, vambora. Vai embora. Fala, Alberto. Todo mundo sapateando. Ah, Brasil! Ah, deixa o pau cair. Foi o Alberto, ó, Vitiago. Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Quem tem a roça no mato, me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça no mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira, eu passo o couro e mando embora. Sapateia, vovó! Tem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra encrenqueira e tem meu dedo embrulhão. Alô, velho! Pros prisioneiros inocentes, eu arranjo advogado. E a sogra encrenqueira, eu tô de laço dobrado. E o violeiro embrulhão, com meus versos estão quebrados. Brasil, tamo partindo! E até a próxima vez, se Deus quiser. Obrigado, Lobel. Obrigado, Robert Thiago. Valeu, moçada. Fiquem com Deus. Alô, Brasil. Alô.